Não é a vibe que esse livro é nós que faz acontecer. Vai morrer, vai matar. Vai matar, vai morrer. Esse é meu trabalho, mas também é meu lazer. Vai morrer, vai matar. Vai matar, vai morrer. Dentro dessa zona você fica confortável. Eu sou o CR7 aqui escavaza. Jogador mais caro só nesse dia é fora de casa. E essa diferença eu vou começar assim. Falou da caminhada, sabe tudo sobre mim. Cê vai ter caminhada e vou te conhecer nas linhas. Quando para de falar da minha e fazer a sua. Ou seja, você não continua. Olha cada espaço, cada canto que eu pisei nessa rua. Você conhece tudo, conhece o meu legado. MC sem futuro, só falando do meu passado. Isso que é engraçado, cê tá agora você prende, é vírus, cavalo de toia, cavalo dado no seu olho os dentes. Pô, vamos que vamos. Barulho, quem gostou desse lance de BH? Uau, barulho, quem gostou das imagens de A-Rap? A-Rap 1-0 e tudo que vai. Volta! Então volta com a sua mão pra cima, lá em cima, o Goku lá em cima do morro pedindo você, mano, pra derrotar o Freeza. Você não vai ajudar o parceiro? Tá lutando por todos nós, tio. Na moral. Agora, mano, cê sabe a batida. Tá vendo rima sem suporte, um freestyle limpo com 5 punchlines seguidas. Jogou na sua cama, pode enfrentar, parça. E aí, DJ? Vamos aqui, vamos aqui. Manifestações coletivas, então vamos para a votação. Muito barulho, quem gostou das imagens de A-Rap? Barulho, quem gostou das imagens de BH? Calma, A-Rap! BH!
Eu vou na mão. Levanta a mão que gostou das rimas de A Raps, por favor, à minha direita, o parceiro A Raps. Vou tentar no visual, demorou? Vamos tentar no visual. Deve ter umas 60 pessoas, 30 pessoas. Pode abaixar. Mão que gostou das rimas de BH. Eu vou voltar. Continua pra cima quem gostou das rimas de BH. Demorou? BH. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 71. 71. Diferentemente, levanta sua mão quem gostou das rimas de Arrepios. 71 versus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Isso significa... Sabe o quê? Quem quer terceiro round cabuloso, grita o quê? Tá porra, Zona Leste. Vocês pediram, mano. Joga a mão pra cima, por favor. Vou mandar aquela vibe. Lembra no começo das ideias? Agora teremos uma troca de energia, vocês têm que vir pesado. Vem! Pego na camisa com a lista pra não na meia de caminho, um pute de rio. Mas cai no crime. Pego na camisa com a lista pra não na meia de caminho, um pute de rio. O quê? Suave, começo fazendo o fim. Pode chamar a plateia, a ideia, qualquer pessoa pra vir interagir. Porque não falo da minha vida, sou do meu corpo como MC. Sério que você ainda não entendeu que a minha vida é isso aqui. Então o que que eu faço pra entrar na sua mente desse jeito? Por isso, mano, você tá ligado que eu vou rimar, não mantenho respeito. Rima perfeito, você sabe disso, mano, que agora sem defeito. Puxa o tapete, eu estendi o tapete, foda-se o tapete, eu não sou perfeito. Porque meu freestyle é sempre certo.
Na moral do seu round, frenético aqui acontecendo, certo? Vamos de votação. Para quem gostou das rimas de AEPs. Para quem gostou das rimas de TH. Só pra confirmar. AEPs. Vai pela plateia para a próxima fase, certo? Muito barulho pro Raps, família! Nossa!